Cunha, menino! E rapaz, a Tony Van, ó, conversando com o Francieto, os dois naquele papo pra lá e pra cá. Aí a Tony Van disse: rapaz, eu só tenho uma frustração da minha vida, viu, Francieto? E o que é, rapaz? É que eu nunca transei com minha mulher, rapaz, antes do casamento. Tu acredita? E você, transou? Rapaz, pra falar a verdade, eu não me lembro, não. Como é mesmo o nome da sua mulher? Quer dizer que você...